Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Marcos Coutinho, terapeuta naturopata. Hoje nós vamos falar sobre algumas dicas para parar de roncar. Eu acho que esse assunto favorece a muitas pessoas, né? Eu acredito que sim. Peço nesse momento para que vocês se inscrevam no canal, aperte o sininho para receber notificações, dê um like e compartilhe com seus familiares e amigos. Eu estarei sempre à disposição no canal para dirimir qualquer dúvida sobre o assunto, né? Ok, então roncar, minha gente, é um problema que assola milhares de lares nesse horário de 22 até às 6 da matina, né? Então muitas pessoas vão se identificar agora nesse momento com a questão do ronco, né? Quem descansa a noite inteira, na verdade, é quem ronca, né? Mas quem se irrita é a outra pessoa que está do lado. Por quê? Porque ela não consegue dormir. Essa é a verdade, né? Então, essa situação ela desencadeia a raiva do seu cônjuge, minha gente. Veja como é complicado. E de seus entes queridos, além de colocar em alto risco a saúde de todos. Por quê? Porque quando você ronca, as outras pessoas não conseguem dormir. Se você ronca, deve ter em algum momento acordado com uma batida no braço ou em alguma parte do seu corpo, do seu cônjuge, porque ele não está conseguindo dormir. E quando você não consegue dormir, aí você tem uma perda de saúde significativa. Dormir é a melhor ação para você ter saúde. Dormir pelo menos às 22 horas até às 6 da manhã. E se você não dorme direito, ou até você tem disposição para dormir direito, mas o seu cônjuge ronca, aí, minha gente, é muito complicado, não é? A pessoa não consegue dormir bem, isso é muito ruim, não é? E aí, existe aí alguns hábitos que provocam o ronco. É sobre isso que eu quero falar para vocês, que é importante, existem algumas saídas, né? O primeiro é o excesso de peso. Olha, o excesso de peso, a obesidade, fatalmente te faz roncar mais. Fatalmente. E aí, a gente tem aí vários vídeos no canal explicando como desinflamar o seu corpo para que você emagreça com saúde, não é? Não é fazer aquele efeito sanfona, né? Você emagrece e depois volta de novo, não. É emagrecer através de algumas ações, né? A exemplo de dormir bem, de fazer atividade física diariamente, não é? De trabalhar o estresse, não é? Evitar o estresse, aí tem algumas ações que é feita para isso, não é? Da alimentação natural, que é muito importante. Fazer meditação alivia muito você do estresse. E a alimentação natural, ela é essencial. Então, quando você faz isso com disciplina e faz isso no dia a dia, você consegue emagrecer e manter o seu peso ideal. Não é? É trabalhar isso. Primeiro acreditar, depois trabalhar com disciplina, paciência e persistência. Então, excesso de peso é o primeiro ponto, que termina fazendo com que a pessoa ronque todas as noites, e aí ele precisa reduzir o peso dele. Esse é um ponto 1. O uso de álcool em excesso e drogas também provoca o ronco, né? A mulher que o marido bebe demais ou vice-versa, se perceber no dia que se ingeriu bebida alcoólica em excesso, à noite ele vai pregar e vai roncar, e não é pouco.
e o outro não consegue dormir quando o ronco é de certa forma exagerado. Então, primeiro essas já são as dicas que eu estou falando. Primeiro você tem que reduzir o seu peso, entrar no seu peso ideal, no peso adequado para a sua idade e para a sua altura. Depois você precisa reduzir o álcool em excesso. Em excesso, tá, gente? É o prejudicial você tomar uma cervejinha, tomar um vinhozinho aí numa quantidade adequada, não tem problema nenhum não. Não vai fazer você roncar, né? Outro ponto importante é respirar muito pela boca. Nós temos que respirar pelo nariz, não é pela boca. Então, quem tem o hábito de respirar pela boca, na hora de dormir, ele vai roncar. Então, é outro trabalho que precisa ser feito no sentido de se habituar a respirar pelo nariz, né? Esse é o sistema correto. O quarto ponto é a questão da posição de você dormir. Se você dorme de costas, gente, a pessoa está um pouquinho já pesada, fora do peso, então bebeu em excesso, dormiu aí de costas com a barriga para cima, vai roncar. Aí você pergunta, qual é a melhor posição para que pelo menos minimize essa questão, para roncar menos? É virar o corpo na posição fetal para o lado esquerdo. Essa é a grande dica. Isso serve inclusive para as pessoas que não roncam. Durmam sempre com o corpo virado em posição fetal para o lado esquerdo. Essa é a posição mais adequada para você dormir, que vai te dar uma boa noite de sono, tá? Se o joelho incomodar um no outro, você coloca uma almofada, um travesseiro ali entre as pernas, apoia entre as duas pernas um travesseiro ou uma almofada, pronto. Você vai dormir bem nessa posição virada para o lado esquerdo. Não esqueçam, gente, essa é a melhor posição para se dormir. Virado para o lado esquerdo de forma fetal, né? A cabeça muito baixa, se tiver um travesseiro também muito baixo, né, faz com que a pessoa ronque, né? Então, você precisa aumentar, tentar um travesseiro, digamos assim, que a sua cabeça fique um pouco mais acima, para que libere as suas vias respiratórias, para que elas permaneçam abertas, certo? E existe também algumas situações que aí você precisa tratar, que são obstruções nasal, tipo rinites alérgicas, sinusite crônica, tem até tumores, tá, gente, que pode ser a causa da obstrução das narinas. Então isso aí, se você está com as narinas obstruídas por algum motivo, aí precisa tratar, para você voltar a respirar pelo nariz. Mas tem pessoas que têm o hábito de respirar pela boca, erradamente. Então quem não tem obstrução nenhuma precisa voltar a fazer o procedimento de respiração correto, que é respirar pelo nariz. Agora, quem tem alguma obstrução, tipo essas que eu falei aí, né, rinite, sinusite, né, ou algum problema nasal, e aí você tem que procurar um médico para isso, para resolver, para minimizar esse tipo de problema. Aí você voltando a respirar pelo nariz, você vai sentir que vai diminuir bastante a questão do ronco, porque você vai respirar pelo nariz e não pela boca, né? A maioria dos casos de ronco é o excesso de peso e a obesidade. Então, esse é o ponto forte que eu bato aqui em todos os meus vídeos, né? A gente precisa reduzir o peso, e isso você só consegue se aliviar o estresse. Aí você faz uma meditação, você faz uma atividade física, procura um lazer nos finais de semana, isso te ajuda a aliviar o estresse, né? Você precisa se alimentar corretamente, com alimentos saudáveis, com alimentos que vêm da terra, né? Precisa fazer as suas atividades físicas diária, para te dar energia, para te dar força. É isso que controla o seu peso. E quem ronca, se ela for uma pessoa obesa, se for uma pessoa pelo menos que está acima do peso, se ela entrar no peso ideal,
de acordo com a altura e a idade, vai minimizar essa questão também. E a respiração é aquela história, é questão de hábito, né? Não respirar pela boca, respirar pelo nariz. Certo, pessoal? Então, essas são as dicas de hoje. A gente precisa assim, ficar muito atento a isso, porque incomoda muito a família, incomoda muito o cônjuge, e aí é necessário que a gente se esforce. Se todas essas ações aqui que eu falei, eu vou até repetir, tá? Controlar o excesso de peso, reduzir o excesso de peso para o peso ideal, de acordo com a sua altura e a sua idade. Evitar excessos de álcool. Respirar muito pela boca atrapalha, você tem que respirar pelo nariz, né? A cabeça, se tiver muito para baixo, o travesseiro muito pequeno, aumenta a cabeça. Se for o caso, coloca até dos travesseiros para facilitar, né, a questão da respiração, né? E se tiver alguma obstrução nasal, em função de rinite alérgica, sinusite crônica, alguma coisa, você precisa procurar um profissional para resolver essa situação, e aí você conseguir respirar melhor, tá? Então são essas dicas de hoje, pessoal. Eu peço mais uma vez para que vocês se inscrevam no canal, aperte o sininho para receber notificações, dê um like e compartilhe com os seus familiares e amigos. Você curtir esse vídeo é de muita importância para o canal, vai ajudar muito, tá? Eu agradeço a participação de vocês, a presença, até a próxima oportunidade e saúde em primeiro lugar. Até breve.